Pera daqui, puto. Tá, ainda tá vada, boa. Vada. Rotate now. Dá mil obra, atrás de ti, ele, tô 40. E mandei a nade, eles devem estar a seguro. É sim, caraças, bora! Caça o último, caça o último! Mano, isto não é para quem quer. Isto é para quem pode, é para quem pode e para quem sabe. Não é para quem quer. Que pau! Ai meu, eu vou dar clipe para vocês verem.